menos a morte. Ela morria tantas vezes, em tiroteios à porta de casa, que já não sabia morrer para sempre. Assim, de uma vez só. Se ao menos se marcasse um dia para a morte, uma hora certa, como no dentista, que apesar de tudo nos faz esperar, onde apesar de tudo, não sabemos quando será a nossa vez. Se ao menos a morte tivesse revistas e gente na sala de espera, não estaríamos tão sós, tão vivos nessa ideia final, nesse desconforto. Estivéssemos prontos, sabendo que seria fácil desmarcar, marcar para outro dia ou simplesmente não comparecer. Depois ficaríamos com a dor, com o terror de passar sequer naquela rua, como ela, à porta de casa. Ela, que morria tantas vezes, porque morria de medo de morrer.